Tudo bom com vocês? Seja bem-vindo ao meu canal e vamos tocar sanfona, porque sanfona não é difícil, sanfona fácil. Antes de mais nada, gostaria de pedir a vocês que curtisse, compartilhasse, comenta aqui se estão gostando das aulas, se estão gostando das músicas, certo? E vamos tocar sanfona. Então, pessoal, na aula de hoje iremos aprender uma música muito boa de se tocar na sanfona. O nome da música é Forró do Xenhenhen. Música que foi gravada por Alcione, Elba Ramalho e muitos outros artistas. Vamos aos acordes! Então, pessoal, essa música é fácil e vai ficar mais fácil na nossa aula. Essa música está no tom de Lá menor, certo? O ritmo dela é baião e o primeiro acorde é o acorde de Lá menor, que a gente vai fazer desse jeito, ó. Lá, Dó, Mi. Depois a gente vai ter o acorde de Mi com a sétima, que a gente vai tocar dessa forma. Si, Ré, Mi, Sol sustenido. A gente também vai ter o acorde de Lá com a sétima. E aí a gente vai tocar dessa forma. Lá, Dó sustenido, Mi, Sol. Teremos também o acorde de Ré menor, que vai ser tocado dessa forma. Lá, Ré, Fá. Depois teremos o acorde de Sol com a sétima, que vai ser tocado dessa forma. Sol, Si, Ré, Fá. E por último teremos o acorde de Dó maior, que vai ser tocado dessa forma. Sol, Dó, Mi. Ok, pessoal, vamos ver aqui agora como é que a gente toca os acordes dessa música aqui nos baixos. Lembrando, a música está no tom de Lá menor, o ritmo da música vai ser baião, que a gente vai fazer desse jeito, ó. Um toque aqui, dois toques aqui, ou o inverso, né? Dois toques aqui, um aqui. E eu já estou aqui no primeiro acorde, que é o Lá menor. Mas como é que eu chego aqui? Ó? Eu tenho aqui a nota Dó, tá vendo que ela é marcadinha? Dó, Sol, Ré, Lá. Então aqui é Lá e aqui é Lá menor. Depois teremos o acorde de Mi com a sétima, que está logo aqui. Ó. Mi, Mi com a sétima. Teremos também o acorde de Lá com a sétima, que está aqui, ó. Lá, Lá com a sétima. Depois teremos o acorde de Ré menor, que está logo abaixo. Ré, Ré menor. Depois teremos o acorde de Sol com a sétima, que está aqui. Sol, Sol com a sétima. Por último, teremos o acorde de Dó maior, que está aqui, ó. Dó, Dó maior. Ok, pessoal, vamos ver aqui agora como é que a gente faz o solo dessa música. Eu vou fazer aqui bem devagarzinho, certo? O solo não é difícil. Lembrando que a versão que eu vou ensinar aqui para vocês é a versão do Forró Sacana com Alcione, tá bom? Então, o solo vai ficar desse jeito, bem devagarzinho. Lembrando que eu vou disponibilizar para vocês aí a imagem, com as notas, os dedos e os acordes de acompanhamento. O solo vai ficar desse jeito, bem devagarzinho. E aí, repete, né? Thank you.
mais uma vez o solo, um pouquinho mais devagar. Pessoal, vamos ver aqui agora como é que a gente faz o solo dessa música com acompanhamento aqui dos baixos. Lembrando, aqui nos baixos, na hora do solo, a gente vai tocar Lá menor, Mi com a sétima, Lá menor, depois vai ter um Lá com a sétima, aí vai para Ré menor, Lá menor, Mi com a sétima e Lá menor de novo. Vai ficar desse jeito o solo, bem devagarzinho. Mais uma vez o solo, um pouquinho mais devagar. Ok, pessoal, vamos ver aqui agora como é que é a música cantada. Eu vou cantar aqui bem devagarzinho, vou tocar os acordes aqui no teclado, vou tocar aqui nos baixos e vou dizer exatamente onde entra cada acorde na música, tá bom? Além disso, vou disponibilizar para vocês aí a cifra da música, que é a letra da música com os acordes do acompanhamento. Essa música começa com Lá menor. Morena forrozeira do cangote suado. Aí já vai pra Mi com a sétima. Tô ficando arriado com você, meu bem. Lá menor. Com esse rebolado, teu corpinho fica mole. Mi com a sétima. E nesse bole, bole, nesse vai e vem. Lá menor. Aí vai fazer um Lá com a sétima. E o coração da gente. Aí Lá com a sétima. Chega lá até já Ré menor. A gente só deseja. Só com a sétima. Passar bem Dó maior, com você meu bem, Mi com a sétima, no Xen, em, em, Lá menor, no Xen, em, em, Mi com a sétima, no Xen, em, em, com você meu bem, Mi com a sétima, no Xen, em, em, Lá menor, no Xen, em, em, Mi com a sétima, no Xen, em, em, Lá menor. Aí segue, né, Lá menor. Quem foi esse inteligente que inventou forró? Mi com a sétima. Fez a morena, levanta pó. Lá menor. Aí Lá com a sétima. Ele é um artista. Ré menor. Só com a sétima. Trabalha bem. Dó maior. Aí Mi com a sétima. E a morena forrozeira é de quem? Lá menor. Estiver disposto, Mi com a sétima. Pra ganhar no Xen, em Lá menor. Lá menor. Mi com a sétima. Vou fazer tudo pra ganhar no Xen. Lembrando que seu refrão e aí repete duas vezes. Lá menor. Vou fazer tudo pra ganhar no Xen. Pessoal, a música basicamente é isso. Depois dessa parte, a gente faz o solo da música e canta a música todinha do começo.
É isso aí, galera. Essa foi a nossa aula de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Curte, compartilha, se inscreve no canal, comenta aqui o que vocês estão achando. Pode pedir música, na medida do possível será postada aqui no canal, tá bom? Lembrando, quem quiser adquirir a nossa apostila ou ter aulas comigo online, é só falar comigo pelo WhatsApp que está aparecendo na tela. Um abraço apertado e vamos tocar sanfona, porque sanfona não é difícil, sanfona fácil. Xê, xê, vou fazer tudo pra ganhar no xê, vou fazer tudo pra ganhar no xê.